É aqui que mora o pilão? É aqui que mas, mora. Mas peraí, a senhora vai pegar sozinha? Eu rodo ele. Vai rodando? Uhum. Não, eu tô com dó de deixar a senhora fazendo não, sozinha. Não, imagina que isso. Isso aqui é café de gole. Café de gole? É café de gole pra nós. Tá bom. Isso aqui é o pilão do tempo dos Agai. Mas de quem que era esse pilão? Olha, não sei dizer. Mas da onde que chegou aqui? Como é que chegou aqui? Ah, isso aqui veio da casa do meu pai. Ah, era da casa do seu pai? É. Da casa do pai. E eles usavam lá então, é isso? Usava. Por na sombra. Madeira também. Que é feita, você não vai saber dizer, né? Ah, não sei, porque o pai falava que ele não sabia quem fez o pilão, quem foi o dono do pilão, ó. Uhum. Deve ter uns 200 anos por aí ou mais. Esse pilão. Só acho que 200 anos? Ele falava, acho que tem uns 200 anos, mas quantos anos pra sair? Você gosta, né? Eu gosto, de quanto mais de é. Acordo é. Pera aí, dona João, pera aí, que a senhora já tá fazendo aí. Bom, pera aí. Eu já tô fazendo. Vamos explicar o que que tá acontecendo aqui. Então vamos. Então, hoje que nós vamos começar o processo da farinha de milho. Isso. Do jeito que a senhora fazia antigamente, né? Então, isso aí era uma coisa que vocês faziam na casa dos seis quando a senhora era criança. É. E quem que fazia isso aí? Ah, depois deu que peguei ali as minhas idades, os seus 13, 14 anos, eu já fazia com a minha mãe. Mas antes já fazia? Fazia. Tá. E isso fazia assim quando tinha milho ou fazia sempre? Comprava fazia milho dos outros? Fazia sempre porque nós plantava e colhia muito milho. Muito milho, aí sempre tinha guardado? Tinha, paiol cheio de milho, uhum. E daí a gente fazia farinha, o tempo inteiro. E essa farinha era para comer com o quê? Ah, com café, com fazer virado, fazer tudo o que quisesse fazer com ele. Aham, uhum. Mas esse tudo aí que eu quero saber. Então, botar no café eu já botava sei. Botava no café, botava no leite, fazia pirão. Pirão com caldo de carne, galinha. Isso. Uhum. Isso aí. Caldo de peixe também vocês faziam ou não? Fazia. Mas e o virado que a senhora falou? Que jeito que era o virado? O virado é de feijão. Tempera o feijão, bem temperadinho a gosto. E daí quando ele tá bem fervendo, coloca farinha. Daí a cozinha, a farinha e fica aquele viradinho bem gostoso. Sei. E isso aí guardava numa lata, guardava onde? Na farinha? No saco. Isso, na lata de tampa, no saco. Aquelas latas de 18 litros? Isso. Assim? Tá certo. Guardava tudo ali. Agora eu tô vendo que a senhora separou um milho branco pra fazer isso aí. Uhum. Era com esse milho que vocês faziam? Era. Por que era branco? Não dava pra fazer com outro? É porque lá a gente só plantava desse milho aqui. Vocês plantavam só do branco? Só do branco. Mas era só pra fazer farinha ou usava pra outras usava coisas? Usava pra outras coisas também. Pra galinha, porco e pra farinha. Então, e aí a senhora conseguiu o milho branco para fazer essa farinha? Para fazer essa amostra da farinha. Para mostrar como é que é, porque a senhora não tem feito mais isso aí, né? Há muito de vez em quando, porque agora a gente faz no pilão. E antes lá a gente gastava muito direto isso aqui, porque a gente fazia no monjolo. Era no monjolo. Era no monjolo, tá. Daí fazia bastante de uma vez, né? Uhum. Agora para a gente fazer assim na mão, no pilão, assim, daí é muito demorado. Aham. Uhum. Aí você tem que ficar... socar bastante milho e socando e guardando só para depois colocar de molho. Uhum. Mas como eu ia só dar uma demonstração, então só um pouquinho tá bom. Só um pouco. Como que vocês conseguiram esse milho branco? Esse aqui ele arrumou com um amigo dele. Uhum. Aqui no bairro mesmo, que veio de lá de fora para ele a amostra da semente. Mas é milho crioulo assim ou é essa semente que vem já é híbrida? Só não sabe isso. Isso eu não sei, mas... Que compra em casa? Veio lá, parece que lá de Minas. Ah, veio de Minas. É. É capaz de ser milho antigo, então, semente antiga, né? É, porque é igualzinho que a gente usava lá, ó. Uhum. Deixa eu filmar aqui na mão da senhora. É o mesmo que a gente usava lá no sertão, é esse aqui, ó. Igualzinho. E igualzinho. É grandão ele, é. Né? Ele é bem grandão, é bonito ele, né? Aí, nesse caso lá, a gente fazia de tudo. Do milho era desse aqui, branco. Aí fazia pamonha. Fazia pamonha desse também. Fazia pamonha, quando tava verde. Fazia quirerinha pra fazer. Quirera, pra dar de comer os pintinhos. Dos pintinhos. E pra vocês fazerem a comida também. Pra fazer canjiquinha. Canjiquinha. Canjicão. O que é canjicão? É quando é quebrado maior? É, aquele tipo que a gente faz, compra já pronto, né? Ah. Para o Scooby. E faz canjicão. Aham. Uhum.
desse aqui. É a mesma coisa, só que é com milho maior, mais quebrado maior. É, só que ele vai quebrar. Eu vou socar ele, ele vai quebrar. Então, vamos explicar o processo agora da farinha. Primeira coisa, o milho tem que estar bem seco, né? Tem que estar bem seco, do jeito que tá aqui. Aí a gente vai socar ele, tirar tudo da pele, abanar, vai ficar tipo canjicão. Tá. Aí a gente vai colocar de molho. A gente vai lavar ele dia sim, dia não. Fica de molho uns 15 a 20 dias. 15, mas depende do que isso aí? É, isso aí. Se passar de 15 dias também não tem problema. Ah, tá certo. 15 é o mínimo. É. E aí depois... se passar também, mas uns diazinhos não tem problema. Não tem problema. E vai lavando para manter ele inchado e para não azedar, né? E para não azedar. Tá. Legal. Aí depois a gente soca ele, aí vai peneirado na peneira de arame para virar o fubazinho. Úmido, para a gente poder fazer a farinha. Uhum. Vamos começar então? Vamos. Beleza. Agora vai um pouquinho de água. Ah, vai água para pilar? Vai, um pouquinho de água. Porque senão ele não solta a pele. Ah, para soltar a pele que vai água. O senhor botou mais ou menos meio copo d'água, não foi? É quase isso. Quase isso, né? É. Sai pra lá, Scooby, me deixa trabalhar. Ele demora um pouquinho pra quebrar e soltar a pele. Olha lá, ele já começou a quebrar, já começou a soltar algumas pelinhas. E quando a senhora desce com a mão, desce bem no meio, é isso, não? É, bem no meio. Bem no meio. É. Ei, esse cachorro tá me perturbando, cara. Lá na casa do pai, onde eu morava também, que a gente fazia fazendo mungiolo, era um pilãozão. Era maior que esse? Bem maior. Ia que ver de 10 a 15 litros de milho. Eu colocava lá e deixava. Esse aí só botou um litro, né? Essa aqui é um litro? Esse aí é das crianças, então. Esse aqui é? Ô, dona Joana, a senhora quer que eu ajude a senhora? Não, parece não. Mas eu quero ajudar. Ah, então tá. Eu vou dar a câmera na sua mão, então. É. Aí a senhora vem aqui, acho que desse lado tá bom pra filmar. Tá aparecendo? Tá. Tá vendo? Tá, mas o pilão não tá aparecendo, não. Mas não tem problema. Não pode fazer forte, porque senão cai pra fora, né? É. Tem que ser uma batida certa. É, senão eles borrifam tudo. É, não parece pesado, mas vai fazer isso aí uma hora, duas horas, né? É. Isso aqui é uma academia da roça, viu? É. Isso aqui, depois que pilou, não vai passar na peneira, não, né? Ah, ainda vai? Vai. Pra tirar a pele, o farelo. E para os pedaços ficar tudo igual também. Isso. Ah, tá. Mas aí eu vou abanar ele e vou socar aí umas três vezes. Para ele ficar três pronto. Três vezes? Três vezes. Nossa. E abana, depois volta. Abana, volta, abana, volta. Não é fácil, não. É. Isso aqui era serviço de homem, de mulher, todo mundo fazia, não? Todo mundo. Todo mundo ajudava? Todo mundo. Mas dava pra fazer com duas mãos de pilão? Dava. Não? Dava? Dava. Com três também? Com três eu não vi. É, com duas dava? Com duas dava. E esse milho branco aqui só arrumou só pra fazer essa demonstração, né? Só. É muito difícil pra cá esse milho. Não acha fácil, né? Uh-uh. Só nunca tentou fazer com amarelo? Já. Já? Já. Deu certo? Deu. Deu. Quer parar? Pode parar. Não, deixa eu fazer pelo menos um pouquinho, né? Como que é, né? Quem não tem o costume, já 5 minutos já tá doendo. Pois é. Já tem uma parte que já virou que era e a outra tá inteira ainda. É, daí tem que abanar daqui a pouco ele. Vou mostrar então aqui. Dá pra... dá pra coisar ele um pouco. Dá pra pilar mais ainda, dá. Né?
É, a senhora faz até com mais força que eu, viu? É. É o costume, né? É o costume. Olha lá. Nossa, já quase que tá sumindo os grão inteiros, né? Eu vou dar uma abanada nele. Ah, já tá na hora de abanar, então. É, dá uma abanada nele. Vou tirar com a mão mesmo. Vai socar ele de novo, ele já vai limpar, tá mais limpo. É, mas ainda tem bem grão inteiro, né? Tem. Aí volta e sai pra lá. Volta. Só tirou tudo que tava no pilão? Tirei. Ah, tem alguém querendo ajudar aí já, ó. Não tô muito afim, não, mano. Ué, mas você já pegou sem ninguém pedir? Esse Scooby tá perturbando muito. Nossa, o Tim. Com uma mão só ele faz, ó. Não precisa das duas, Tim? Não precisa. Você tá meio gripado, é? Canseiro. Canseira mesmo? Ô, Tim, na sua casa também fazia farinha de milho assim? Não. Não fazia? Em casa não, nem mandioca. Nem de mandioca, nem de milho. Nada. O forte na sua casa, o que que era? A plantação? Ah, cara. Forte, é, mas é planta mesmo, pô. Planta, né? É. Farinha, vai em São Luís pra trocar milho com farinha. Levava um saco de milho na fábrica. E já trocava com farinha. Trocava com um saco de farinha. É, trocado. Eu acho que já tá bom peneirar de novo. A água que a senhora colocou foi só aquela do começo, é, né? É. Se ficar muito ensopado também, daí depois não peneira. Saber agora rapidinho. Ah, é. Já saiu menos, né? Já menos. Agora só mais uma. Mais uma pilada. Uma pilada socada. Aí já vai ficar pronto. Aí vai ficar de molho. Aí vai. Então, antigamente vocês deixavam de molho na onde? Gamela? O que que era? É, gamela, tacho, no situ. Ah, no situ também? No situ também, né? Forrava de caetê. Forrava de caetê. É, costurava com cipó. Ah, mas daí não fica de molho na água, ele só fica úmido, né? Fica, afundava o situ cheio de milho. D'água. No fundo do ribeirão d'água ali, tinha uma pedra em cima. Ah, afundava, ficava dentro do ribeirão. É, deixava lá 15, 20 dias lá, daí depois... Ah, mas esse aí do situ, então não precisava nem mexer, né? Daí não, era só quando eu ia mexer pra pôr pra socar que a gente lavava. E não tinha nenhum peixe que achava isso aí, não? Às vezes é o caranguejo. O caranguejo achava? Achava. Tava e aí arruinava tudo? Fazia buraco, sim. Mas ele comia só um pouco, então? Comia só um cantinho, sim. É, mas daí se comia o cantinho, já abria pros peixes também, né? Será? É, mas nós não chegamos peixe, não ter muito. Era um corguinho. Era muito corgo, é. Era baixinho o rio, sim. Tá certo. Aí a gente colocava lá e deixava. Agora quando nós colocava na gamela, no tacho... Aí tinha que assim, trocar a água. Caso, daí nós trocava. Dia sim, dia não. É, dia sim, dia não. Ah, legal. Até. Olha quantos detalhes que tem numa coisinha simples dessa, né? É. Não fizer bastante. Certo, né? Ah, se não fizer certo, não lavar ele direito, ninguém consegue comer de azedo. Fica. Ah, fica azedo a farinha? Fica muito azedo. Então vocês já tentaram fazer com azedo também. Não deu certo. Não, é que às vezes por escapa, alguma vez escapa de ficar. De falhar um dia pra lavar? Falhar um dia. Aí sentia, não ficou aquele azedo de você perder a farinha, sabe? Mas sabia que tinha falhado um dia para lavar o dois. Ah, isso não foi lavado direito, esqueceu algum dia de lavar, porque dá para sentir um pouquinho o azedinho. Uhum. Daí não é gostoso. Daí não é gostoso, farinha? Não. Porque a gente compra mesmo assim, às vezes tem algum pacote que quer meter um pouco de... Tem, eu já senti mesmo, é verdade, né? A senhora já assuntou, dona Joana, para saber nas fábricas como que eles fazem de farinha? É a mesma coisa? Deixa de molho, não sei quanto, 15 dias? Acho que de um dia para outro só.
De um dia para outro? Eu acho que é de um dia para o outro só. É nada, 8 dias para trabalhar. Você trabalhou? Ah, então isso aí é o seu detalhe, então você que tem que explicar. Dias, então conta para nós, Tim, conta o segredo da fábrica. Então, fica 8 dias, só que ele já vem esfarelado, assim, não vem com farelo, né? Ah, já vem limpo. É, vem limpo já. Tá. Daí deixa uns 8 dias, depois tira, daí você tem o moinho próprio, né? Tudo. Sei. Elétrico, daí já faz o fubá lá e... Daí você tem o fubá úmido, ele molha ele... Bem úmido mesmo. Trabalhou quantos anos lá? Ah, trabalhei 6 meses, só que eu tava parado sem serviço. O cara chamou eu pra trabalhar, falou, tá precisando, fui lá trabalhar, depois eu. Uhum. Já parei. Ele não lembra, mas eu sei foi quando começou o real. Ah, 1994. É, foi mais ou menos isso aí. Já ficou limpinho, parece, né? Já tá branquinho. Tá diferente já, deixa, né? Eu... Ah, eu acho que isso já tá bom também. Aí, ó. É essa cara aí que tem que ficar. É. Ah, é bem maior do que eu imaginei o grão. É, né? Uhum. Achei que ia ficar mais pequenininho. Eu achei que era menorzinho. Não. Agora vai pra água. Agora vai pra água. E aí, dia sim, dia não, troca. Troca a água. Daqui 15 dias a senhora avisa eu e nós vem filmar aqui o resto do processo. Isso. É que nem tá falando, senhor, no pilão, no bunjolo, uhum. Ponhava ali 10, 15 litros de... E me deixava socando. Aqui, ele socava a noite inteirinha. Chegava o outro dia só ir buscar a baná que tava mais limpo do que esse aqui. Ah, já tava limpo porque tava. Já tinha voado, né? O... Não, tava, virava tudo um fubá, o farelo, tudo. Ah, já tava quase tudo, um fubazão, então. Aí tava limpinho, não precisava fazer igual a gente faz na mão. Um pilhãozão grande assim, uhum. E essa grossura, o negócio aí. Socar, e socando direto, a noite inteira socando, moía tudo. Moía tudo. Aí ficava limpinho, é só buscar e abanar. Não é igual a gente fazer assim no pilão. Dá socar muito mais mão, trabalho tem aqui, que, né? Socar 3 vezes, abanar. É. E no jolo não, ponhava, varava a noite inteira socando. Uhum. O tubeiro só buscar, abanar e pôr de molho. Tá certo, legal. Então tá bom, gente. Então tchau, até daqui 15 dias. Tchau. Já vai? Já, ué. Ué, mas eu vim filmar o processo só. Ué, mas só isso? Não, mas eu tenho que filmar o resto, mas daqui 15 dias só. Então agora eu vou pôr de molho. Ah, é? Tem que pôr de molho, tô esquecendo. É. Não pode dar tchau, então. Não pode dar tchau ainda não. Ei, meu Deus, que rapaz apressado. É. Tá. Querendo ir embora? Ah, vou pôr de molho aqui mesmo. Vai pôr de molho no bardão? Vou. Ah, esse jeito de botar as coisas da peneira que eu acho legal também. É, né? É, não bota a mão, né? Não. Direto da peneira. Conseguiu pegar? Consegui, foi ótimo. Então vamos lá. Eu quero saber onde que a senhora vai deixar de molho, que tem que ser um lugar que é reservado, né? Não pode cachorro. Ah, eu tampo ele. Tampa. É. Você vai ver onde que vier socar ele, ele tá branquinho. Sai tudo essa água encardida dela, sai tudo. Ah, ele fica branquinho. Fica. Dá que é fubá bem branquinho. Uhum. Eu vou plantar com o milho branco, guarda aí. Vai plantar, Tim? Boa. Rapaz, rapaz, deu esse milho, eu guardei pra plantar. Você guardou uma sementinha? Guardei a semente pra plantar. Então, esse milho é aquele milho antigo, crioulo, é. Né? É. Não é milho desses híbridos que novo aí que vende, tudo modificado, não. Não, é. Seu cara trouxe lá de Minas esse milho, lá que conseguiu. Lá que conseguiu. É, o rapaz de Minas lá que mora pra cá agora, daí pegou, foi lá e trouxe a semente. Mas por que que você vai plantar desse milho? É porque não existe mais, você plantar um pouco só pra fazer canjica, fazer pamonha branca. Pra fazer diferente aqui. É, diferente. É, isso aqui agora é... Como é que a turma fala? É histórico? É histórico, né? É. Então, tem uns que falam assim, que é novidade, né? É. O velho já virou novidade, porque não tem mais, né? Não tem. Existe, mas procurei pra aqui, pra comprar, pra não achar. Procurou e não achou nada. Não achei. Deu um rapazinho lá, falei com ele, falou, arruma você. Ele arrumou. Você assuntou com ele pra perguntar? Ou ele não, eu conheço, né? Ele fica bem maior, muito pesão. É maior o pé, né? É maior. É grandão, é. Daí eu falei pra ele, você vendo as 10 picos pra implantar. Ele falou, pode achar que eu arrumo. Dandinho mandou pra mim aqui, mandou 1 saco de milho.
Mandou meio saco? É. Oh, beleza. Eu guardei um pouco ali, deu um pouco pro meu irmão também, que queria também. O Antônio? Não, o Zé ali. O Zé. É. Eu guardei um pouco e ele pegou pra plantar também e desbuiu isso aí pra... Ô Tim, mas fala uma coisa pra mim, quando você vai plantar esses milho, tem que ser meio diferente do tempo que o vizinho plantou, porque senão cruza, né? Não, não cruza. Não cruza? Não, pode plantar de a par com o outro. Pode plantar de a par com o outro? Não, não tem problema. Mas como que não cruza? Não, será? Não cruza, velho. Meu pai é feijão, feijão planta tua qualidade, pra plantar um par com o outro. Não... Cada um é um, não. Cada um é um. É, não. Ele não cruza. Olha, eu não sabia isso, não. Tem que plantar misturado. É, planta misturado, mesmo tá misturado, né? É bom. É. Aí é o pé de um, o pé de outro, é. Daí, tudo tanto bem. Feijão como milho não cruza? Não, tanto faz, não vê nenhum. É cara, uma qualidade. Eu como planta... fizer no calabeia. É. No calabeia? É. No calabeia. Não sai calabeado. É quando não misturam com o outro de. Tá, o polinização. Não sai. Sai, não, se plantar, sai calabeado. Amendoim. Ele planta o amendoim vermelho e planta o amendoim branco. Amendoim branco, é vermelho e o preto. Pra plantar junto. Dá um. Um pé da preta e o outro é vermelho, mesma coisa. Não dá um. Não dá, a gente não sabe qual que é o branco e qual é o preto. Ela vai quebrando e banhando no meio, ela acha a bainha. Acha a bainha, né? Acha ele, pai. Ah, peraí, dona Joana, me mostra pra nós fechando, vamos ver. Aí agora não pode esquecer, né, dona Joana? Não. Porque senão nós vamos experimentar a farinha azeda. Ah, não pode. Tá bom. Eu vou deixar ele aqui já perto do tanque, onde eu. É, pra lembrar, né? Lavar. É, porque essa é uma tarefa nova agora. Pra você... Depois de quantos anos que a senhora não faz aí? Muito tempo dessa? É. Tempinho atrás eu fiz pra lá. Dois, três anos, é. Será? Ah, menos. Menos? Ah, mas então só tem feito. Olha. É. Legal. Gente, então obrigado por enquanto. De nada. É, espera tomar café. Tchau, seu tio. Não, eu vou tomar café, eu só tô fingindo que eu tô indo embora. Fingindo, vai? É. Ah, não. Bom dia, dona Joana. Bom dia. Pode entrar? Tô entrando. Pode entrar, seu filho. Ô, dona Joana, vai sair farinha de milho hoje? Ah, hoje vai, né? Vai? Ô, vai. Beleza. Bom dia, eu não vou nem bom beijar dia. A senhora porque eu tô gripado. É. Não quero passar gripe pra ninguém, não. Ah, tá doido. Imagina, que isso. E aí, cheguei muito cedo? Tá na hora? Não, tá na hora boa. Tá na hora boa? Tá. Legal. E aí, o senhor tomou café já ou... Aí eu não tomei um café ainda, se o senhor quiser tomar um café comigo. Então vamos lá, enquanto espera. Hoje ninguém tem pressa. Hoje quer... não tem. Chegar, pode chegar, tranquilo. Beleza. Vai pra fora, Scooby, você é muito... Agora eu vou pegar o situ aí. O situ, vamos explicar pra pessoa o que é o situ. Esse aí é o tal do situ. Esse aqui é o situ. Que tem muitos que vai chamar, eu chamaria isso aí de balaio, né? Ou cesto. Então, eu conheço por situ. A senhora não chama por outro nome? Não, situ. É o situ. E tá. balaio pra mim é outro. É o, o balaio é aquele mais alto. É, o mais alto é o mais delicado de jeito de fazer. Esse aí é mais grosseirinho. Esse aqui é. Então tá bom. O que, que nós vamos fazer com o situ? Botar o milho aí dentro. Aqui. Então tá bom, vamos lá. E lavar ele para ficar escorrendo. Enquanto escorre, nós fazemos a suruca. Vai fazer em cima do tanque, não? Vou pôr aqui. Então, vamos explicar o que foi feito com esse milho aí. Esse milho aí foi umedecido, né? É. Depois foi... É, vocês falam pisar, né? Oi? Vocês falam pilar ou pisar? Como que é? Socado. Socado. Foi socado no pilão. Foi. Que nem se fosse uma quireira grossa. Isso. Aí como milho de canjica. E ficou quantos dias aí? Ah, tá indo pra 15 dias. 15 dias? É. Ele já tem um cheirinho, né? Tem. Já dá pra perceber, dá. Né? Dá. E aí a senhora trocou água todo dia? Todo dia. Mas esse cheiro dele, ele fica mesmo. É normal. É normal. Só que depois que a farinha tá pronta, esse desaparece. Cheiro não fica mais. Bom, então a senhora tá passando o situ pra tirar água agora. É. Nos outros dias foi assim também, não? Como é que é? Ou é só trocar não, água? Não, outro eu só troquei. Só que agora isso aqui vou ter que dar uma... Vou dar uma esfregada nele. Esfregada? É, aí a gente vai fazendo isso. Nossa! É aqui que se...
que se tiver alguma coisa azedo, ele vai sair. É isso que eu ia perguntar, pra que que faz essa esfregada? É pra tirar o que tiver azedo. Nossa, dona, essas coisas dá trabalho, né? Dá. Eu acho que por isso que o povo parou de fazer. Prefere comprar pronto, né? É. Essa farinha assim vocês faziam na, quando você era pequena, quando tinha o milho? Não, era direto. Direto? Diretão. Mas aí quando não tinha, comprava? Como que é? Não, não comprava, não esperava terminar uma farinha, já fazia outra. Mas tinha paiol então guardado? Tinha. Lá é, nossa, paiol lá eu acho que dava um... Tamanho de sua cozinha, tamanho assim? Tamanho, é, mais alto do que aquele rancho lá. Era grande? Era então. Grande mesmo, a gente enchia. Aí era alto daí? Era, daí, e pondo sim. Aí chegava numa altura que não dava pra gente jogar o jacá mais. Aí a gente ficava um lá em cima e o outro puxava por corda. Puxava por corda o jacá? Por corda. Nossa! No tora de madeira na porta do paió. Porque ah, pra segurar o milho. E tá. Enchendo. Era tora, não era tábua? Não, era uma tora de madeira. Uhum. E a ponta e o outro ficava lá em cima e o outro embaixo. Arrumava o jacá pra subir. Era muito milho. Meu pai cevava porco. Comia. Ah, mas era isso então. É. Você tinha pasto de porco ou era chiqueiro? Alguns eu apanhava no chiqueiro, outros tinha pasto. Às vezes ficava solto assim no... Ah, no terreiro? É. No terreiro. Junto com as galinhas, cachorro? Junto com as galinhas, com os cachorros. Entrava por dentro de casa. O porco entrava em casa? Entrava dentro de casa, no rancho assim, tipo igual aqui assim, pequenininho. Nossa. Se bobeava, tava o porco comendo comida do cachorro. Nossa. Ah, eu vivi muito isso aí. Muito. Muita criação. Vivi no meio de muita criação. Agora ele vai escorrer aí. Agora eu vou deixar ele escorrendo. Enquanto ele escorre, nós vamos fazer suruca. Nós não, a senhora vai fazer suruca. Vou fazer suruca. Eu vou deixar ele nesse banquinho aí. Escorrendo. E não costumava deixar no sol isso aí? Não precisa? Não. É só para escorrer o excesso de água, então. É só para escorrer o excesso de água. Tá. Não precisa, não, nem é para estar seco, né? É, muito seco demais também não é bom. Tá bom. Já está instalado o bambu. É, já destalei. É sobra de pneu. Só vai fazer aqui mesmo? Ou vai fazer naquele lugarzinho que a senhora sempre senta ali para fazer? Ah, pode ser. E aquele rosário ali que está ali na parede? Ah, isso aí é... E a senhora usa ele? Ou tá esquecido aí? Não, eu deixo, é proteção da casa. Ah, é proteção. É proteção da casa. Aham. Uhum. Já aí fica... Tem um aqui, tem um na porta aqui da entrada, tem um crucifixo na porta da sala. Já fica na entrada, né? É proteção da casa. Ah, tem que passar na água pra ele amolecer um pouquinho. É. Eu não lembro se no Tipiti a senhora fazia isso também. Fiz. Fez também, né? Fiz. Vou dar uma raspadinha nela, porque às vezes tem algum fiapo, depois pode sair na farinha. Ah, tá. É só para tirar os fiapinhos dela. A faquinha tá que tá, né? É. Essa suruca que usava fazer, usava para mais alguma outra coisa ou era só para essa farinha de milho? Usava para farinha de milho, assim. Só para isso? É, para fazer farinha de milho, mas servia para outra coisa, outros fins também, né? Mas quais outros fins? Isso que eu quero saber. Às vezes eu colocava
espiga de milho sem debulhar. Ah, para guardar então. É. Porque feijão, eu ainda não... feijão depenado, com, na bainha. Depenado? É. Depenado quando ainda não tirou da bainha? É. Depena do pé. Depena do pé. E amendoim na bainha. Quando vocês moravam na roça, que a senhora era... Morava na roça, não. Quando a senhora era criança, né? Porque a senhora mora na roça ainda, né? Eu moro. Antigamente, quando a senhora era criança, como que guardava a roupa? Ah, era assim mesmo, no balaio. Guardava no balaio? Guardava no balaio. Dobradinha, como que é? Ah, bom, a roupa limpa era a caixa de madeira. Ah, é essa que eu tô falando, é? É, a roupa limpa era a caixa de madeira. A roupa que o pai saio. Fazia uma caixa, é. Né? Não tinha, não existia esses armários guarda-roupa hoje em dia que a turma compra. Aham. Uhum. Era só caixa de madeira. Caixa de madeira, é. Como se fosse um baúzão assim. É, tinha perna, tinha tudo. Tinha perna. É, tampa. Tampa, pro rato não entrar e bicho não entrar. Aí era guardada a roupa, mas melhorzinho disso aí, porque roupa boa mesmo a gente nunca teve. Aham. Uhum. As roupas só... de usar ficavam penduradas em algum lugar. É, ficava no varal. Os sujos ficavam passocados tudo no balaio até. No balaio. Dá tempo para lavar. E nessa caixa botava algum produto, assim, alguma planta para dar algum cheiro, para espantar bicho, não? Lá acho que a mãe às vezes ponhava folha de laranja. Folha de laranja? É. Dentro do caixote de guarda-roupa? É. A florzinha de laranja. A florzinha, dava um cheirinho. Dava sequinho. Que legal. Aí guardava para espantar. Uhum. Ao cheiro das coisas, sabonete, que era muito raro. Sabonete comprado daí, né? É. Que era muito raro você ver sabonete. Que aí já vinha com o perfuminho, deixava lá dentro. Deixava lá. Uhum. Mas... E cabelo, como que vocês cortavam o cabelo? Ah, cabelo, nós não cortava o cabelo. Os homens cortavam, vinha. Tinha gente que cortava. Mas passava assim nas casas cortando? Como que era? Não, às vezes tem uma pessoa lá que é mais ou menos pelo sem curso, sem nada, mas cortava o cabelo até bem. Na tesoura? Na tesoura. Mas daí não fazia assim? Aí fazia o pé com a navaia. Fazia o pé com a navaia? É. Ah. Aí eles cortavam, mas as mulheradas nunca soube o que era em um salão cortar um cabelo. Mas como que é? Deixava comprido? Ficava comprido. E enrolava a trança? Enrolado, era trançado. Botava um lenço na cabeça, um pano? É, isso mesmo. Ah, olha só. Era assim? Dava trabalho lavar esse cabelo, hein? Dava. Com sabão de cinza? Sabão de cinza. É. Mas lavava o quê? Uma vez por semana o cabelo? Como lavava, que era? Lavava, depende da situação que tivesse. Depende da situação. É. Uma vez, duas vezes. E tinha espelho pra vocês se olharem, não? Você ah, lembra? Tinha um espelhinho assim, redondinho, pequenininho. Mini espelho. É, mini espelho. É. E a suruca, dona Joana, cadê? A suruca nós vamos fazer. Eu começo a perguntar, você esquece da vida, né? Começa. É. Vai lá pra trás. Ah, eu vou fazer aqui mesmo. Esse pedaço aqui. E vai. Tem número certo aí, não? Não preciso. Não. Esse aqui não precisa. Esse aqui é assim pra onde tudo. Mas só fez com o número ímpar aí, né? É. Eu nem prestei atenção nisso. Não, né? Não. Porque é importante, eu acho que é esses buraquinhos, não é? É. É a distância que fica, né? É. É bonito fazer as coisas, né? Nossa Senhora. Isso aí é uma arte. Fazer mais um pouquinho do outro lado. Vai ficar um quadrado? É, mais ou menos. Agora vai no colo. Agora vai. Ah, vai continuar a mesma coisa que estava fazendo o chão. Não, agora, quase né, mas só que agora ele vai... Agora aperta mais. Agora aperta mais. Ah, porque agora vai fazer a parede dele, é isso? É, isso. A parte do fundo ela é vazada, então. É. Ela fica bonitinha. Ah, a senhora fez a curva ali. É, tem que fazer. Nossa, esse negócio da...
do taquaruçu, ele é flexível mesmo, né? É. Porque ele... Essa taquara é bem macia. Bem macia. Aqui. Isso. Aí a gente vai segurando aqui e vai puxando. Ele vai formando. Ele vai formar um canto igual o situ dali. Igual o situ. É. Ele vai começar a subir meio sozinho. Isso. Agora eu vou emendar, olha. Agora vai emendar, vamos ver. Daqui de baixo é mais fácil de ver. Dá pra pegar de olho. Ah, deu. É, isso. Por baixo. Faz de um jeito que só se olhar bem olhado que vai ver, né, a emenda? É. Nossa, Dona João, você tinha que ensinar isso aí as crianças a fazer, viu? Porque criança aprende bem isso aí, né? Não sabe hoje em dia, não tá com nada na história, não. Aí é difícil, aí ó. Ele começa a subir, né? É. Que legal. Que coisa linda, viu? Isso aí, cada vez que eu vejo ela tecendo, eu fico encantado com a beleza da coisa. E esses negocinhos aqui foi as primeiras coisas que a gente aprende a fazer. É porque esse é mais simples, é né? É o mais simples que tem. É. Primeiro a mãe ensinou a gente preparar a taquara, instalar a taquara, tudinho. Ela falou, não adianta eu ensinar vocês a pegar com a taquara pronta, porque vocês têm que aprender do começo. É. Não dá a taquara pronta, não. Você vai instalar taquara, vai preparar a taquara. Uhum. Depois que tiver a taquara preparada, aí eu vou ensinar. Então, mas tem também que saber colher ela, né? Tem. Ensinou isso aí também? Isso aí nós aprendemos também. Aprendeu também? Uhum. Qual que escolhe, como que tá maduro? É, aprendemos também. No começo, quando a gente era muito criança, o pai que trazia. Uhum. Aí depois nós já começamos a ir pro mato. Ir pro mato, buscar. Buscar. Aí ia uma, duas vezes junto com ele, aí já ficava ver a taquara que tava boa para cortar. Aí depois a gente ia cortar. Tem hora que eu paro, eu penso, como que foi a turma inventar nome para as coisas, né? Eu tava pensando nisso mesmo, o que que significa suruca, né? É. Porque eu acho que na língua dos índios, devia ter um significado isso aí. Ah, devia. Que a gente já não sabe qual é. Então, só dá um nome para as coisas, né? É peneiro, é balaio, é situ, jacá, suruca. Suruca. Taquaruçu. É. Ô, Dona Jana, eu tô perguntando para todo mundo que eu tô entrevistando, o pessoal que mora na roça. É. Porque hoje em dia tem muita gente que ou tá querendo voltar para a roça ou tem o sonho de morar na roça, né? Aí eu pergunto assim, qual é a primeira coisa que a pessoa tem que considerar antes de tomar a decisão de ir para a roça, assim? Ah, tem que ser, se for uma pessoa que tenha opinião de serviço. Opinião de serviço? Opinião de serviço, para serviço. Porque eu morar na roça só se for uma pessoa bem aposentada para viver daquilo ali sem precisar trabalhar. Ou senão tem que ter coragem. É. Para pegar o serviço. Tem coragem para pegar o serviço, porque o trabalho na roça não é fácil, não. Não acaba, né? Não acaba. E outro, você... Sobreviver na roça, só do seu trabalho, é bem forçado. É. Agora, e se tiver sonho de ficar rico também, eu acho que já é mais complicado, né? Ah, daí é. Porque eu acho que o bom da roça é porque tem qualidade de vida. Tem qualidade de vida. Mas assim, o dinheiro é... O dinheiro... É o suficiente, é o suficiente, tá bom, né? Contado para aquilo que tem que fazer. Aham. Uhum. Isso aí. Opa, agora só tá dando uns piquinhos. Tá cortando na altura que vai ficar, né? É. Aí depois o senhor leva, pra quem não sabe, não vê o que, não sabe o que é suruca. Uhum. Ué, mas a senhora não vai usar aí depois, outras vezes? Ah, eu faço outra.
Ah, mas isso que eu gosto, assim, só não tem tempo ruim, né? Não, e... Precisou, faz. Eu faço, e... Que legal, meu amigo. Comigo não tem essa, não. Joana, parabéns, viu? Muito obrigado. É uma delícia ficar vendo a senhora fazer isso aí. É muito lindo. E terminar com uma obra de arte dessa aí, viu? É. E é uma obra de arte que vai servir ainda para outras coisas bonitas. É, beleza. Bom, agora a senhora vai preparar seu almoço, né? É. E depois nós vamos... Aí depois nós dá continuidade. Aí, o que que vai fazer aí? Vai passar a... A farinha cozida. Vai cozinhar a farinha aí, então? É, ela é cozida. Ah, aí depois tá que tá cozida, aí a gente coisa aqui pra quebrar, porque ela vai virar um texto grande. Tá, então tá bom. Aí quebra, é aqui. Então vai fazer seu almoço. Isso aqui é uma pá. Tem umas pintas de café torrado, mas isso aqui não pega na farinha. E agora, almoçado? Almoçado, barriga cheia, agora vai pro pilão. Pilão? É, agora é o pilão. Então, ele tem que ficar só enxuto, mas não pode ficar seco, né? Não. Ah, é de pouquinho cada vez. É de pouco. É a hora. Agora é a hora de fazer força. É. Isso aí tem que virar uma farinha, dona Júlia? Tem. E depois ainda vai passar aquela peneirinha lá. Vai. De arame. É. Já tá bom pra peneirar. Virou uma farinha, né? É. Nossa, vira uma farinha mesmo. Bem branca. Até parece que até o cheiro já evaporou um pouco. Aquele cheiro azedo que tava aquela hora que nós lavamos. Vamos ver. É. Parece que sim. Acho que quando seca, né? É. Aí depois de torrada, ela fica gostosa. Mas não vai dar pouca farinha então, né? Eu acho que não vai dar muito pouco, não. Porque, ó, daqui a pouquinho que a senhora põe, parece que ele rende, né? É. Aí, ó. Nossa, fica um pozinho mesmo, né? É. Lá em casa, na casa do pai, lá que nós fazia bastante, né? Aí a gente ia pro monjolo, nós ficava uma hora e meia peneirando o pilão de farinha. Então, bastante que socava. De tanto que tinha. É. Aí vinha pra cobar lá e a peneira cheinha de farinha pra torrar. Aí é aquele tachão bem grandão mesmo. Agora essa aqui era aí, volta pra lá. É. Mas deixa pro fim pra fazer tudo junto ou vai misturando? Dou mais uma setada nele, uma socada. Nessa nele, aí mesmo? Nessa aqui mesmo. Aí peneira, daí depois eu jogo mais do novo. Por cima.
Aí, isso aqui na casa que consome pouca farinha. Dá pra fazer. Consumir muito. Dá pra fazer farinha. No pilão, né? Dá. Senão tem que ser no monjolo. É. Ô, dona Joana, essa farinha, vocês comiam com o que normalmente? Comia com café. Jogava no café? No leite, na comida. Jogava em cima da comida? Na comida. Fazia algum bolinho, fazia alguma farofa, coisa? Farofa, farinha, fazia farofa. Bolo. Bolo? É. Eu usava isso aí com ovo e gordura? É. Isso. E aí não botava... Farofa de banana. Farofa de banana. Mas dá pra usar pra muita coisa, né? Fazer paçoca. Paçoca. Usava muito. Paçoca de amendoim, paçoca de carne, tanto isso, faz. Isso, tanto faz. Olha, quanta coisa que dá pra usar as farinhas. É. Já dá pra jogar um frango aí dentro e fazer uma... Já tá até molinha, né? Tirar com frango sorto. Frango sorto? Como frango sorto? Por quê? Ah, porque aqui o Lero tá aqui e o frango tá lá no terreiro. Ah, o frango tá... O frango ainda tá sorto, né? É, tirar com frango sorto. Então, aí já peneirou, agora é fogo. Agora vai pro tacho pra, torrar. E o fogo é alto ou baixo pra fazer isso aí? Ah, pode ser baixo, alto, depende do jeito que tiver aqui, que ficar a farinha. Se vê que tá queimando, tem que... Tira um pouquinho. É, diminuir. E pra mexer uma colher de pau, é. Ué, o que você tá fazendo? Aqui agora é pra ele cozinhar e formar biju. Tem que apertar? É. Pra ele formar o biju? É. Aí ele agora aqui ele vai cozinhar. E por isso que tem que estar úmido, né? É. Porque senão não forma. Ah, e vocês apertavam com o que antigamente? O que que era? Com texto de madeira. Com texto de madeira? É. Aqui tudo é improvisado, não tem o texto. Não tem o texto. Você vai com a caneca. Agora, quando é feito de casquinha, daí é diferente. Como casquinha? Casquinha, daí é peneirado, assim, a farinha, só o pauzinho, assim, na vasilha. Ah, tá, aí daí não precisa formar os bijuzinhos, né? Daí ele forma sozinho, daí conforme vai esquentando, ele vai virando. Ah, mas ele forma biju mesmo assim? Não, forma casquinha, igual que ela comprava, de casquinha. Ah, então eu não entendi qual que é a diferença do biju. Eu pensava que aquela comprada que era o biju. Não é, não, então? Não, não conhece. Nós, a gente conhece por casquinha. Ah. E o outro já conhece por biju. Mas tá. Pra nós a farinha de biju é essa aqui. Então vamos ver como que é essa aí, porque eu ainda não entendi como que é esse biju. Eu pensei que biju era umas casquinhas mesmo. Que não, nem... o biju nosso é redondo. É redondo? É, caroço. Ah, é um caroço. É. Ah, tá. Aí depois de torrada aí fica tudo feito de bolinho. E agora que hora que vai usar aquela... Como que é? Suruca? Suruca. É depois que cozinhar isso aqui. Aí vai passar na suruca? Aí vai. Daí passa na suruca, daí é só secar ela. Tá. Vou deixar aqui cozinhando, vou lá buscar mais um pau de lenha. E aí fica aí a parte de baixo? De vez em quando tem que dar uma virada nele. Tem que dar uma virada. E aperta de novo, não? E aperta de novo. Vira e aperta de novo. Vira e aperta de novo. A senhora deixou a chapa embaixo ou tá um buraco? Tá, tem o buraco que eu tirei a... Tirou, né? Então tem um buraco. Tá aberto, né? Tá aberto. Isso aí que a senhora falou que é os textos. É. E ela fica meio queimadinha assim mesmo? Fica, é.
nessa hora que não pode bobear muito. Senão queima muito. Senão queima muito. Aí aperta de novo. Aperta de novo. Dá um tempinho, vira ele de novo. Ela ainda tá meio seco ainda. Podia estar mais molhadinho. Não, ele podia estar mais tempo de molho o milho. O milho podia ter ficado... Quanto mais tempo ele ficar, mais mole fica, mais macio fica de fazer farinha. Fica mais fácil fazer fica a farinha. Fica dele cozinhar tudo. Uhum. Podia ter ficado mais dia. Podia. A segunda vez só já fez mais rápido, né? É, porque agora tá com mais fogo. A panela tá mais quente. Tá. Nossa, que bonito. E essa farinha aí aturava bastante tempo, ela não estraga, né? Não, ela não estraga, pode... Ela tá bem torradinha, não pode estar cru. É, tem que dar bem torradinha. Tá bem torradinha, daí pode guardar o tempo que quiser. Não embolora, não fica com gosto ruim, nada. Já é a terceira vez que a senhora tá apertando. Todas as vezes aperta? Mexe, aperta. Até ele cozinhar, até a gente ver que tá no seco. Ponto de surucar. O ponto de surucar. É. Que deve ser quando ela tá seca já. É, já tá meio seca. Já, já tem bastante biju. Biju. É. O tardo biju. É o tardo biju. É com esse fubá aqui que a gente faz o cuscuz. Ah, ainda tem o cuscuz. É com esse fubá. Mas antes de fazer isso aqui. É, ou faz isso ou faz o cuscuz. É. Aí bota dentro de um pano e... Aquela cuscuzeira, né, que você falou. É. Mas só que o que a gente fazia, como diz, é comida de índio, é cimbrão de tudo. É só... A gente coloca só amendoim socado. Amendoim com esse milho... Com essa farinha aqui. Com essa farinha, e um pouquinho de água e sal. Nossa, deve ficar uma delícia. É muito bom. Eu quero comida de índio, dona Joana. Ela é boa. Sabe por quê? Porque ela é simples. É muito. Essa aqui é simples, simples mesmo. Não é aquele cuscuz que você vê fazer. Não, na eu já entendi. Televisão, que vai ovo, vai sardinha, vai não sei o que de acho lá tanto. E aí vocês faziam a cuscuzeira com pano? Não. Ou era em cima do... Ah, qualquer uma vasinha, velho, de alumínio lá, que dava, que já tava furado. Acabava de furar ela com um prego. Ah, furava e deixava em cima do vapor, né? É, aí colocava dentro de outra panela com água, fazia a massa de barro, tampava tudo ao redor. Aí quando a água fervia, que o vapor subia, cozinhava. Aí colocava a farinha com amendoim. Mas amendoim também batido, assim, pilado? É, socado no pilão também. Eu desejo de comer agora, Deus, esse negócio. Eita! Vai ter que voltar a comida, Edu. Eita! Aí a gente faz ele com... Assim, com amendoim. Uhum. E é molhado, umedecido, um pouquinho a farinha com um pouco de... Um pouquinho de água e sal. E ele fica durinho, né? Depois. Ele cozido fica. Fica duro? É. Fica durinho. Olha quanta coisa que dá pra fazer com milho, né? Dá pra fazer muito. Aí ele já vai soltando a fumaça agora, vai. Que não tava soltando antes. Eu vou reduzir a boca aqui porque tá esquentando. O fogo tá muito forte, né? Tá. Agora isso aqui agora não apila mais. Agora não apila mais? Não. A senhora apilou umas 5 vezes, eu acho. Mais ou menos. Você vê como tá querendo grudar. Nem pôr um pouco mais, senão ele vai queimar. Se queimar, daí esse aqui é ruim, queimado. É, fica um sabor esquisito. É, não vai ficar bem bonito isso aqui não, porque eu já quis dar uma queimadinha. Ele vai dar umas manchinhas escuras. Aí, você quer experimentar? Isso
Deixa eu ver. Ah, já, quero. Experimento para você ver o sabor. Tá. Cuidado que tá quente. Isso aqui já parece o cuscuz, eu acho. Eu imagino que o cuscuz deve ser assim. Ele tem uma consistência já de... O gosto já é gosto de farinha. Já é. Não fica o gosto de milho azedo, não, nem... Não, não. E nem o cheiro. Já tá querendo ficar com gosto de farinha de milho mesmo. É. Agora tá na hora da suruca. Tá na hora de suruca já? Tá. Eu vou lá pegar a suruca e um... É aqui mesmo que eu tava fazendo? É, aí mesmo. Agora que eu vou ver essa porquê dessa suruca. O significado da suruca. Deixa eu peneirar esse pouquinho pra ver. Olha lá. Aqui na suruca sobe os grandão, é isso? É, aí ó, olha lá, ó. Ó, é aquilo ali que a gente chama de biju. Esses aí esses que é o biju. Esses carocinhos aqui vai torrar a farinha e ele vai ficar. Ele fica, ó. Fica. Esse aqui que é o charme da farinha pra nós. Agora o fogo tá mais baixo aí, tá, né? Tá, agora tá. Tem que... E esses grandão que sobra? A gente tem um aí, tudo com a mão. Aí agora depois pulveriza com a mão. Aí vem com a mão daí. Esses aqui tá cozido. Agora é com a mão. Agora é com a mão. Agora queira, não queira, tem que pôr a mão na massa. E os bijuzinhos é aqueles ali de baixo? É. Ela fica parecendo uma farinha de mandioca grossa, né? Fica. Ah, agora eu entendi o que é. Mas o biju. Depois que ela torra, que fica torradinho... Fica crocante. É, fica crocante e ela fica meio separadinho. Os bijuzinhos da... Do pó da farinha. Sei. E agora vai terminar de secar na panela. É, agora vai só mexendo e secando. Agora não tem mais. Como diz a história, não tem mais segredo agora. Reta final agora. Reta final agora. Agora é só mexer até ele secar. Ficar bem puruquinho. Puruquinha? É. Isso aí pelo barulho e pelo cheiro você vai saber que tá bom. É. O Dona Jana Velha pergunta. Quem que aprendeu a fazer isso com a senhora? Alguém quis aprender já? Ninguém. Ninguém? Ninguém. Então, ó, sinceramente, eu espero que esse vídeo estimule muitas pessoas a fazerem. Porque a senhora contou direitinho, desde o começo, como que faz, né? É. E a pessoa tendo um pilão em casa, dá pra fazer. Dá. Porque isso aí, se a pessoa não tiver nem fogão de lenha, dá pra fazer no gás também, né? Dá. E daqui a pouco nós vamos experimentar, eu vou dizer que gosto que tem isso aí. Pôr no leite gelado, delícia. No leite gelado? Gelado, é bom também. Aquele leite bem gordo, né? Isso. Que ficou com aquela natinha assim. Nata. Eita. Morder esses carocinhos. Olha o que é gostosura. Já tá cheirando farinha torrada. Tá cheirando? Tá. Ela tá ficando um pouquinho mais já marronzinha, né? É, ela já tá secando. Tá secando, dá pra ver que tá secando. Tá fazendo buia no fundo da panela. Buia? Buia. Que é isso, Dona Jana? Buia? Ah, esse barulhinho que faz. Ah, buia, barulhinho. É, vai falar buia. Essa palavra eu conhecia. Você conheceu a palavra calabiado? Calabiado? Calabiado, e a farinha do calabiado, branco e preto. Não conhecia isso. Quando tá branco e preto, fala calabiado. Calabiado é que nem o feijão, uma qualidade, outra de outra, calabeia. Ah, calabeia. É. Porque quer dizer, misturou um com o outro. É.
Já ouviu falar sirigola? Sirigola? É. Não também. Vai falando aí, só parece que tem um dicionário de palavras que eu não conheço. Sirigola é de porteira. Porteira? É. Como assim? O que que é? Por exemplo, da porteira assim tem uma argola. Você vai fechar ela, você passa aquela argola por cima. Então a gente fala sirigola. Argola é a sirigola? É, a sirigola. Uhum. É uma argola de arame. Isso. É aquele pedaço de arame que fica assim pra colocar o pau, né? Isso, a sirigola. É porteira ou tronqueira? É tronqueira, porteira, tudo. Ah, porteira que dá pra segurar também, assim, é. Dá. Sirigola, calabiá, buio. É. Então hoje rendeu palavra nova, viu? Eita. Isso aí é lá de trás que a senhora tira, né? Ah, é. Vem vindo lá de trás. Ah. Do tempo dos agai. Minha mãe tá secando já. Tá vendo como ele tá separando? É. Forma mexe, tá separando. É, e o buio tá diferente, é, né? Eu tô aprendendo. E aí, Tim? Essa farinha é mais gostosa que a comprada ou não? É. É, né? É. Opa. Bem mais gostosa. Bem mais gostosa, né? É. Aqui nesse fogão de mim, ele ainda quis queimar um pouquinho, né? De comer calabiada, né? Falei, de comer calabiada. Branco e preto. Você conhece a palavra, Tim? Calabiada? Ou aprendeu com a Joana? Aprendi com ela. Aprendeu com ela, né? Tá bom. Já deu? Já. Experimentar os farocinhos. Você tá bem. Se chiar na hora que botar na língua. Ixi, só o pó do peão. É só o pó do peão. Não tá bom ainda? Tá. Tá bom, já tá. Tá firme o beiju. Beijo, você se chamava de beiju mesmo. Beiju, biju. Agora deixa esfriar ou já pode esquentar? Ah, já pode esquentar, mas pode, tá, né? tá bem quente. Bem quente. Mas se botar num pratinho, acho que ele esfria rápido. Esfria. Dona Joana, eu vou experimentar agora a farinha e eu preciso dizer que eu me sinto privilegiado de estar aqui experimentando um produto que não existe, né? Quem que faz um negócio desse aqui? Né? A senhora mesmo falou que não conhece, né? Não conheço. Isso aqui, não conheço ninguém que faz, não. Isso aqui a senhora aprendeu com a sua avó, com a sua mãe, né? Isso. E ainda hoje a senhora faz para a sua família. Faço. Porque a senhora gosta, porque a senhora acha que é mais gostoso? Gostoso. Ou é porque a senhora gosta de fazer eu mesmo? Eu gosto de fazer e gosto é mais de fazer gostoso também, também, né? Legal. Gente, não parece com nada que eu conheço. Nada. É bom pra burro. É crocante. É crocante, os corocinhos dela. E olha, sabe aquelas comidas que você sente que faz bem para sua saúde? Porque isso aqui não tem nada, não tem produto químico, não tem conservante. Nada. E tem a energia da Dona Joana, que faz com muito amor. Obrigada. Dona Joana, muito obrigado, viu? Obrigada, eu que agradeço. Eu espero que muitas pessoas que vão ver esse vídeo se interessem e resolva fazer, só por, seja por curiosidade, para saber como que é e se preserve essa tradição. É. Obrigado. De nada. Agora eu quero ver a senhora comendo um pouquinho também. Ih, mas eu comi farinha seca, quando eu gosto.